Piri ficou presa na escola do balde. Faça esses dois desafios para salvá-la. Deixe seu like nesse vídeo. 2. Se inscreva no canal e ative o sininho, por favor. Pessoal, tudo bom com vocês? Aqui é a Ju e esse é mais um vídeo aqui no meu canal. E hoje, pessoal, eu vou contar pra vocês qual vai ser o nosso desafio. São 3 horas da manhã e eu tava aqui com muita vontade de jogar Mini World, já que eu não estava conseguindo dormir. Mas olha só o que chegou no meu WhatsApp: uma mensagem do Balde, daquele jogo Baldi's Basics. E olha só o que ele me falou: "Olá, Papili, eu sou o Balde, o professor Balde. Hoje tem um desafio para você. Vivendo como Balde no Mini World às 3 horas da manhã. Você aceita?" E olha só o que eu falei, pessoal. Eu disse assim: "Sim, eu sou corajosa. Pode me passar as missões. Não deve ser tão difícil. Vamos lá." Prontinho, postei mais um vídeo. Eu estou aqui pra te ver sorrindo. Mas não se esqueça de fazer sua parte. Tem que se inscrever e deixar o seu like. Missão número 1: você precisa construir uma escola no seu mundo do Mini World. Beleza, pessoal, eu já abri o meu novo mundo de criação aqui para fazer a primeira missão que o Balde me pediu. Bom, ele pediu para que a gente construísse uma escola. E sabe por que ele pediu para construirmos uma escola? Pra gente poder dar aula de matemática igualzinho ele. Então, eu vou criar a escola e depois eu vou imitar ele. Na verdade, eu posso imitar ele agora. Oi, olá, seja bem-vindo à minha escola. Quanto é 2 mais 2? Eu amo matemática. Tudo bem, vamos achar um bom lugar para construir essa escola, não é mesmo? Vamos procurar. Eu acho que eu posso construir aqui. Bom, não vai ser uma escola tão grande, né? Porque eu não tenho muitas habilidades de construção aqui no Mini World. Mas, como foi o Balde que me pediu, eu tenho que cumprir, né? Porque foi um desafio do monstro às 3 horas da manhã. Vocês viram, tava bem de noite. Só que como eu abri esse mundo novo de criação, ficou de dia, né, pessoal? Mas não tem problema. Vamos colocar aqui: o importante é completar a missão. Vou fazer o chãozinho aqui da escola. Calma aí. Vamos lá. Vamos fazer tudo direitinho. Vamos colocar aqui o chãozinho da escola que eu estou construindo para o Balde. E agora vamos lá, vamos lá, vamos lá. Ok, estou colocando aqui tudo certinho, muito direitinho. Ok, tá ficando bonita essa escola, tá ficando muito bonita. Agora eu vou fazer as paredes e o telhado. Tudo bem, vamos rapidinho, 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 rapidinho. Será que o Balde vai gostar da minha escola? Bom, eu não sei, porque o Balde é um professor muito bravo. Ele não gosta de nada se não ficar do jeito que ele quer. Ele não vai deixar eu completar a missão dele. Tudo bem. Olha só, estou fazendo errado, mas vai dar tudo certo. Passa por aqui, por aqui, por aqui. Vocês têm que prestar atenção nessa escola que eu tô construindo, hein? Porque vocês vão ter que falar se tá bonita ou não. Eu estou aqui. Pronto. Ó, tá ficando grandinha já? Essa é a última camada que eu vou fazer e vai dar tudo certo. Tô dando tudo certo, tá ficando bonita. Tá ficando bonitinha. Vamos lá. Vamos lá. Pronto. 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 Falta o telhado. Só falta o telhado. Ai, eu caí. Mas como eu sou na criação, eu posso voar, não é mesmo? Ok. Pra cá, pra cá, pra cá, pra cá. Ah, tô presa. Ai, que
bonita que tá ficando a minha escola. Muito bonitinha. E pronto. A parte de fora está pronta. Agora nós vamos fazer aqui a porta. Vai ser um lugar bem bonito de porta. Vamos fazer a janela. E agora eu não sei como nós iremos decorar isso aqui. Eu acho que nós precisamos colocar mesas e cadeiras. Só que eu não sei se eu consigo colocar isso. É, ó, eu ainda estou bloqueada. Então a gente vai ter que fingir, pessoal. A gente pode colocar essa estante de livros. Pode colocar isso aqui fingindo que é a mesa. Não sei se o Balde vai gostar. E a gente coloca também a lousa da escola. Então, na escola vai ter lousa, ó. Eu vou escrever aula de matemática. Pronto. Essa aqui vai ficar sem nada. Aí a gente coloca isso aqui como se fosse a mesa dos aluninhos. E coloca aqui, ó, essa estante de livros. Porque na escola tem muitos livros para aprendermos as coisas. E agora falta a portinha, né? Ai, eu acho que o Balde não vai gostar, gente. Eu acho que ele não vai gostar dessa escola, porque tá muito mal feita. Eu não tinha os itens pra fazer. Mas tudo bem, eu completei a primeira missão. E aí, galera, vocês gostaram dessa missão que eu completei? Eu espero que vocês tenham gostado, hein? Ok, né? Eu já deixei todos os meus itens aqui. A escola tá feita e eu acho que eu posso seguir o caminho pra fazer a missão número 2. Mas calma, aquela casinha não tava ali antes. E parece que ela é verde-limão, da cor da roupa do Balde. Nossa, parece até uma máquina de transformação. Será que eu tô errada? Deixa eu dar uma voltinha por aqui. Olha, tá ficando de noite de novo. Já vão ser 3 da manhã. Olha a plaquinha! Eu estava certa! Entre aqui e se transforme no Balde. Ah, é uma boa. Eu vou me transformar nele. Ok, deixa eu ver o que tem aqui nesse baú. Tem um bastão. E tem tipo aquela régua que o Balde bate nos alunos. Eu acho melhor usar essa régua aqui, porque essa régua aqui é potente. Esse bastão aqui é tipo o da Granny. Então eu vou segurar isso aqui na mão. Vou contar até 10. Depois que eu contar até 10, eu vou ter me transformado no Balde. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Nossa, eu acho que eu sou o Balde agora. Eu sou o Balde muito potente. Eu vou destruir todas as pessoas que não gostam de matemática. Tipo esse monstro aqui, eu vou te destruir, monstro que não gosta de matemática. Missão 2, entre no meu mapa e jogue o meu jogo. Será que você consegue? Tá bom, agora eu não sou mais o Balde, eu voltei a ser a Papile. Eu tô dentro da escola de verdade do Balde pra completar a última missão que ele pediu. A missão de estudar na escola dele. E eu tenho que capturar as estrelas. Então tudo bem, vamos fazer aqui tudo direitinho. E olha, eu acho que aquele ali é como se fosse o Balde do Mini World. Consegui mais uma estrela. Eu preciso de 7. Então tudo bem, vamos explorar aqui esse lugar que é igualzinho o do jogo de verdade. Aqui tem mais uma sala. Algo me diz que eu não deveria entrar aqui. Olha, é como se fosse um labirinto secreto. Se o Balde ver que eu estou aqui, ele vai ficar muito bravo comigo. Olha, é uma sala cada vez mais secreta. Será que eu vou saber voltar? Ele está ali. Ele vai me pegar. Socorro.
Você não me pega, você não me pega, você não me pega, não! Socorro, eu quero sair daqui! Ah, vou conseguir! Ele vai atrás de mim? Não! Ele vai vir atrás de mim, sim! Ah, não tem jeito! Ele me pegou! Ah, não! Eu não queria que isso tivesse acontecido! Que tragédia, não é mesmo? Tudo bem. Eu ressuscitei. Eu tenho que aprender a não entrar nos lugares em que eu não fui chamada. Os lugares proibidos não são para mim, não é mesmo? É melhor eu me comportar. E sempre pensar em só pegar as estrelas. Então vamos em busca das salas que têm estrelas, não é mesmo? Onde será que eu vou? Ai, ele vai me ver. Ele estava bem ali. Ele estava bem ali, o balde. O balde do Mini World é muito diferente, né? Mas ele estava bem ali. Socorro, socorro, vou voltar. Vou voltar, vou achar outro lugar pra gente pegar a estrela. Eu preciso de 7 estrelas, só consegui 3 até agora. Mas é porque eu tive muitos problemas, né? Vocês viram? Foram problemas demais, já passei por aqui. Vou pra outro lugar. Vou pelo outro caminho, lá do outro lado. Vamos indo para lá, vamos ir. Ele tá ali? Não, é um personagem do jogo. E outro personagem! Ai, que medo! Que medo que eu tô disso! Ali tem estrela, será? Aqui deve ter estrelas. Ah, aqui tem uma estrela! Que ótimo! E agora? Qual é o próximo? Qual é o próximo lugar? Aqui não é. Que difícil! Ai, ai, eu já completei tantas missões. Bem que o balde poderia deixar eu sair daqui, né? Ia ser um grande sonho realizado se ele me deixasse sair daqui agorinha. Eu ia ficar muito feliz. Mas acho que não é possível. Eu vou ficar presa aqui pra sempre, procurando as estrelas.